lugar bom aqui. Eu acho que a gente pode ficar um, dois dias aqui. Depois a gente segue viagem. Eita, viagem que parece não ter fim, tio. Até quando a gente vai ficar vagando pelo mundo? Sem lugar pra morar? Sem raiz? Sem lugar pra ser enterrado, lembrado? Calma, Jonathan, calma. A gente vai encontrar esse lugar. Isso aqui, ó, é uma terra selvagem, perigosa. Não é fácil desbravar isso aqui, não. Terra selvagem e perigosa, tio? O mundo é cruel e perigoso. A vida é dura, filho. Ninguém falou que seria fácil, não. Deus ainda tem planos para nós nessa terra aqui. Ele escreve nosso destino com uma mão e nos protege com a outra. Ei, Jonathan! Vem vindo alguém ali, ó. É só um menino, tio. Calma, menino, calma. Toma uma água aqui, toma. Isso, calma. Toma mais um pouco. Conta o que aconteceu. Meu pai, eu e minha irmã. O que aconteceu com seu pai? Eles atiraram no meu pai, na cabeça. E aí, o que aconteceu? Eu corri pra bem longe. É? Fiquei com medo deles virem me pegar também. E aí, onde foi isso? Conta, onde foi isso aí? Não sei bem, mas meu pai chamava aquele lugar de Serra do Trovão. Serra do Trovão. Tá bom, meu filho, tá bom. Toma mais um pouco de água aí e descansa. Deita aí, descansa, fica tranquilo. Aqui ninguém vai te fazer mal, viu? Pode ficar sossegado. É, o menino falou em Serra do Trovão. Isso deve ficar um, dois dias de caminhada daqui. Será que a irmã dele ainda está viva? Ainda existe muito monstro no mundo, tio.
como aqueles que mataram a minha mãe e o meu pai. É, é verdade. Mas é como você falou. Esse mundo é cruel e perigoso. A gente tem que aprender a aceitar e lidar com ele do jeito que é. Eu posso até lidar do jeito que ele é, tio. Mas eu não vou aceitar, não. Vai, senhor. É, ele vai fazer a coisa certa.
beber, comer, fumar. E dormir. Isso é tudo que temos feito nessa terra do diabo. Ao menos é o que temos feito eu e essa raposa aqui. Mas eu só quero saber quando que o Guará aqui vai poder cobrir essa cabritinha. Isso, quem decide sou eu. Afinal, eu ainda mando aqui. Ao invés de ficarem reclamando e se estranhando, deveriam prestar atenção no acampamento. Tem gente se aproximando! Então, chefe, passo ele para o inferno agora mesmo ou aguardo ele se aproximar um pouco mais? Não, deixa ele se aproximar primeiro. Vamos ver o que ele tem para oferecer, depois a gente decide se mata ou não. Não precisa ser tão fácil assim. E você, garota? Se ousar pedir ajuda, nem que seja com os olhos, corto tua garganta depois de matar esse sujeito. Chega mais perto. Pode chegar. Olá, companheiros. Eu viajo há dias. Eu queria saber se não gostariam de trocar um pouco de água e comida por tabaco. Podemos fazer negócio? Eu venho em paz. Pois nos mostre então esse tabaco que você traz aí. És religioso, viajante? Eu gosto de espalhar a palavra do Nosso Senhor. É, mas nesse mundo bruto, o homem tem que aprender a ser violento para se defender. Não se ele tiver a fé como arma. Minha fé, eu trago em minhas mãos. Desejas mais alguma coisa, viajante? Já que perguntou, vou querer levar a comida, o tabaco e a moça. Por favor. Thank you.
Você tinha que pagar com esse preço, Jonathan. Tinha que ser assim. Precisava, tio. Precisava fazer isso. A coisa certa. Lembra? Você tem um coração muito bom, meu rapaz. Seu pai e sua mãe, onde estiverem, estão muito orgulhosos de você. Protegeu até aqui. Não foi.